Feliz Natal! Terminei a última entrega. Essa vida de Papai Noel é muito cansativo e amanheceu. Agora eu tenho que preparar o próximo Natal. Fazer o quê, né? Deixa eu ir lá trabalhar. Só trabalho. Espera, Papai Noel. Eu tenho um presente de Natal pra você. Presente de Natal pra mim? Presente. Eu vou ganhar um presente de Natal. Eu mereço. Eu também mereço. Cadê o presente de Natal? Calma, Papai Noel. Você botou aqui embaixo? Calma. Você tá precisando de umas férias, não tá? Ah, tô sim. Tô precisando. Então, eu vou te levar pra um lugar muito legal. Me levar pra onde, menino? Ah, é surpresa, faz parte. Mas é legal o lugar? É legal, olha lá, super hein? Legal. Você já me aprontou uma no vídeo passado. Vamos embora, vamos. Eu vou gostar? Vai, sim. É um lugar alegre? É. Olha lá, hein? Vamos nessa. Será que você não avança comigo, hein? O que é isso aqui? É um trenó? Não é um trenó, é um carro. Isso parece o meu trenó. É o meu trenó, não? Não, é um carro. Olha lá, só quem pode dirigir o trenó sou eu, hein? Por isso que é um carro. Olha lá, já me contou uma outra vez, hein? Fica parado. Que é? Que surpresa é essa? Onde é que eu tô? Tira a venda. É uma parede? Não! É um hotel? É um hotel ou é um resort? É um resort. Um resort? É. Quem é ele? Ah, esse é o Tio Magrão. Ele trabalha aqui e ele é youtuber. Você é youtuber? Eu sou youtuber. Eu posso aparecer no seu canal depois? Lógico que pode. Qual é o seu canal? Meu canal é Osso Alegres. Ih, maneiro. Fica. Isso aí. E tem piscina aqui? Lógico, tem piscina, tem o Aqualegre. Aqualegre? Tem muita coisa pra você, Papai Noel. E tem boliche? Tem boliche. E tem futebol? Tem futebol também. E tem basquete, tem vôlei, tem arco e flecha, tem tudo. Ô, pessoal, não gosto de tirolesa, o resto eu gosto. A gente tem tirolesa também. Tem tirolesa? Tem. Eu não quero ir, não. Ué, por quê? Tá bom, vamos pra tirolesa. Aê? Mas depois eu quero piscina. Beleza. Que lugar maneiro! Eu quero conhecer tudo isso aqui. Então, vamos lá. Olha, tem carrinho. Eu quero passear no carrinho. Aquele lá é meu. Ele tá bem animado, hein, Pedrão? Esse é o meu. Esse é o verso de umas férias. Mas cadê a chave? Tem que empurrar? Não. Vamos pra tirolesa de carrinho. Bora lá. Eu vou entrar. É aqui? É aqui a tirolesa? Eu quero. Ué? Mas é grande demais, meu filho. Mas peraí. É muito alto. Eu não sei se eu vou conseguir. Ah, você vai sim, Marão. Mas eu tô com medo. Mas você não anda de trenó? Por que você tá com medo? O trenó tem cinto de segurança. Mas aqui também. Tem? Tem equipamento, tudo, prende. Vai cair, Papai Noel. Então vamos botar equipamento. Ai, meu Deus, hoje eu me meti. Agora eu botei, mas eu não tô achando que isso vai dar certo. Ah, vai sim. Eu devia ter ido na piscina primeiro. Não, a piscina você ia ficar tão molhada. Cadê minhas renas? Eu tô tremendo tudo. Só falta um pouco, vem, Papai Noel.
Eu tô com medo! Cadê minha rena, meu filho? Você vai conseguir, Papai Noel. Só me espere. Cheguei! Daqui não saio! Daqui ninguém me tira! Não, não, mas tem mais desafios, Papai Noel! Tem mais? Tem mais, olha aqui, ó! Vocês me enganaram! Tem isso tirolesa. É grande demais! Isso não acaba nunca! Oh. Tá força! Bom. Tá bom! Depois tem piscina? Tem! Oh. Então vamos! Então bora! Depois tem piscina! Eu tô chegando! E aí, Papai Noel, como foi? Tá cansado? Eu tô destruído. Você quer matar o velho? Ah, esse negócio é muito alto. Dá pra mim não, meu filho. É coisa de gente nova, igual você. Esse negócio de resort aqui tem muita adrenalina aí. Bem de aventura mesmo, né? Pra mim chega. Tchau. Não, papai, tchau. Não. Fica, eu tô melhor. Estressado. Ai, eu tava na piscina pra desestressar. Piscina? É. Piscina. Piscina! Piscina! Olha, é, bora na piscina! E é rasinho? É rasinho! É bem gostoso, bora lá! Ah, finalmente eu vou aproveitar! Vem, papai, não! Piscina! Eu gosto muito! Ah, vou entrar nessa piscina! Aí deixa eu tirar o sapato aí! Agora você vai relaxar bastante! Nossa! Segura aqui. Não! Que seguro. E aí, essa piscina aí é rasinha, Pedro Maia? Tá, ó. Tá aqui na barriga. Pedro Maia, você falou que a piscina era rasinha. Mas é rasinha. Não. Eu não quero essa piscina. É. Não quero essa, não. Eu quero outra piscina. Tá bom. Eu quero aquela ali. Aquela ali. Aquela é rasinha. Aquela é bem rasinha. É, bem... igual pra beber, sabe? É isso aí mesmo, é nóis. Vamos lá. Oh, que beleza. Segura aí, Pedro. Nossa, que dado, Pedro. Segura aí, tio Bacu. Joga ali. Ai, agora passou aí, cara. Piscina! Piscina! Legal, ele tá aproveitando, hein? Ele tá se divertindo demais, olha! Acho que eu vou ligar o Aqua Alegre pra ele. O que você acha, Pedro? Eu acho que é legal, ele vai se divertir. Vou lá ligar, hein? Levanta, papai Noel, só levantar. É raso, lembra? Vem, papai Noel, tá vendo? Vem.
Tá muito fundo! Rola uma vez aqui, ó, rola. Isso. Aí. E aí? Tá bem? Eu quero relaxar. Vamos fazer outra coisa. Vai ser uma essência piscina relaxante? Acho que não. Chequei. Que coisa! Esse negócio é agoniado demais! Quase que eu morri afogado! Ah, Papai Noel, muita gente gosta de água funda, né? Agora eu preciso relaxar do relaxamento! Acho que eu vou voltar pro Polo Norte. Não, Ei, você gostou daquela piscina? Ah, eu gostei, mas eu quase morri afogado naquela água doida lá. Sabe, é gostoso. Mas e agora vamos fazer o quê? Ah, mas viu, você relaxou, né? E era rasinha também, né, Papai Noel? É que eu tenho medo de água funda. Pra onde vamos agora, Pedro Maia? Agora a gente vai pra fazer esporte. Forte isso! Chamado futebol. Eu sou bom! Futebol, eu sou bom! Nossa, cara, que bom esse chute, hein? Tá bom, tá ali, vamos ali, Manel, lá no lado do seu site. Cuidado! Cadê a bola? Aqui. Cadê a bola? Aqui. Faz tantos anos que eu não jogo futebol. Cadê ele? Tantos anos que eu não jogo futebol. Faz uma embaixadinha, papai. Vai. Tô enferrujado. É, tem uns anos acho que você não joga aí. Pênalti. Vai pro gol. Nossa. Eu tava aquecendo. De novo. Essa bola tá muito murcha. Murcha? A bola tá murcha. Você não encheu a bola. Murcha, não encheu. Você não encheu. A bola tá murcha. Agora eu vou fazer o gol. Presta atenção. 3, 2, 1. Esse negócio de chutar não é comigo, não. Quer defender? Eu seguro ali os presentes, eu vou agarrar. Isso. Agarra, isso. Vai lá, isso. E a bola tá murcha. Chuta aí, Pedro. Chuta. Pode chutar. Esse foi o melhor de todos. Esse negócio de futebol não é mais pra mim. Eu fazia tanto gol lá no Polo Norte quando eu era mais jovem. Ah, mas eu acho que é a fase, Papai Noel. Eu não sou bom de esportes. Ah, mas peraí, Papai Noel, já volto. Papai Noel, aqui ó. Essa bola é mais fácil. É? É. E aqui não tá murcha, né? É mais fácil? É. Tá bom. E ela tá não bom. Tá murcha não, Papai Vamos Noel. Vamos ver. Eu vou fazer o gol. Você tá pronto, Pedro? Vou chutar, hein? Eu vou fazer o gol. Aham. Sim. Vai. No travessão! Vale desafio do travessão? Não. Mas ó, foi muito bem, é muito difícil fazer isso. Essa bolinha é boa. É que eu quero enganar.
Eu sou muito ruim. Esse negócio de futebol também não é pra mim. O que que eu vou fazer? Eu não sou bom nada nesse resort. Eu não consigo, eu não sou bom de bola. Eu não sei, eu não sou bom de esportes. Não tem alguma coisa melhor pra fazer? Ah, tem, Papai Noel, aqui, ó. O quê? Vem cá. Vamos lá, ó. Tem aqui uma sala muito especial que a gente pode jogar com um jogo chamado boliche. Boliche? Boliche. Ah, boliche é aquela coisa que tem garrafa. Eu sou bom disso, eu sou bom. Eu vou conseguir. Vamos lá. Ah, vou ganhar alguma coisa. Então eu jogo a bola assim. Não, e... não, é assim, não. Eu sei, eu sou bom disso. Cuidado, lá vai, segura a fita aqui, e segura aí, atenção, vai, eu vou conseguir. O que é que vocês estão comemorando? Eu não acertei nada. Mais uma vez? Lógico. Agora eu vou conseguir. Segura esse óculos e tá me atrapalhando. Eu vou pegar essa bola aqui que é pesada. Cuidado. Dá licença. Agora vai. Não consegue, né? Nada. Eu só sei fazer Natal. E agora, Pedrão? O que a gente pode fazer? Ai, eu não sei. Tive uma ideia. Vocês têm alguma coisa de fliperama, qualquer coisa? Jogo eletrônico. Nós temos o Jessica. Isso a gente pode fazer, eu posso ajudar ele a ganhar. Aí ele não fica triste. Beleza, então bora lá, então bora. Ô, Papai Noel, eu tenho uma coisa que com certeza você vai ganhar. Isso com certeza mesmo. É jogo da velha? Né? Não? Não é jogo da velha, eu tô cansado de jogar jogo da velha. Uma coisa muito melhor. Lá no Polo Norte só tem trabalho e jogo da velha. Uma coisa muito melhor, que eu tenho certeza que você vai caprichar. Mas é a última chance que eu vou dar. Beleza. Eu escolho esse aqui. Fica arrumadinho. Combina com você, meu Pai Noel. É vermelho e branco. E aí, Pedrão, será que ele vai bem? Ah, ele vai sim. Pode ligar. Aqui. Pode ligar. Direção eu sou bom. Eu dirijo todo ano as minhas rendas. Vai. Essa você vai ganhar fácil. É aqui. Vai! Tá difícil! Não, Papai Noel, você vai conseguir! Cuidado! Segura a bola de Papai Noel! Pra lá! Mantém reto! Eu vou conseguir! Passa aí! Aí! Ganhei! Eu gostei desse negócio. Eu quero mais. Tem mais? Hoje? Tem mais. Vamos mais. Quero mais. Eu tenho uma ficha. Eu achei uma ficha ali debaixo do banco. É melhor do que achar meleca. Agora eu tô aprendendo tudo. Opa. Eu tô ganhando mais uma. Olha aqui. Espera. Eu vou jogar o da sua vez. Eu vou jogar o seu. É isso aí, Pedrão. Acho que a gente conseguiu alegrar o Papai Noel, hein? Como é que a gente deixou ele ganhar? Não, mas... Quem liga, né? É o Papai Noel, né, meu? Eu adorei esse negócio aqui. Você tem canal também, né? Eu tenho canal. Sala Alegres. Sala Alegres? Vamos lá. Vamos se divertir. Vamos fazer vamos, vídeo. Vamos. Mas, Papai Noel e o Natal. Ufa. Papai Noel tem muito fôlego. Deixei ele lá. Não aguentei, não.
se você quiser ver o vídeo que o Papai Noel gravou lá no Estão Alegres, corre lá no canal deles, tá? Eu também participei do vídeo, tá, galera? O vídeo ficou muito maneiro. Então corre lá, aproveita e deixa um like lá no vídeo e comenta. Hashtag Vim pelo Pedro Mário, tá? Então, beijo, abraço e tchau!